reconhecimento dos sons do corpo. Na aula de hoje, vamos explorar o som da voz e do corpo para fazer efeitos sonoros e ritmos. Esse recurso sonoro é muito interessante para quem é ator e atriz, porque você pode estar no palco atuando, fazendo seu papel e também fazendo a sua musicalidade com as mãos, com os pés e com a boca. Então, a primeira coisa que eu indico para vocês é fazer uma pesquisa sonora do corpo, Porque a gente precisa entender quais são as possibilidades que a gente tem desde a cabeça até os pés e depois também mapear esses sons, Então, o primeiro passo é a gente fazer essa pesquisa sonora. Então, vamos começar pela cabeça, Então, na boca a gente tem esses sons, por exemplo, que pode ser trocada a afinação, Se a gente abre a boca ou fecha, a gente troca a afinação, porque a gente está mexendo nessa caixa acústica que é a boca. Também tocando aqui na lateral, a gente faz o mesmo efeito, E agora percebam que a gente tem dois sons agudos, Tanto aqui como aqui, só que o que diferencia é o timbre. Então, temos dois tipos de timbre, E é importante que você vá fazendo isso, vá tocando, e memorize esses sons, onde é que eles estão, Porque depois a gente vai precisar ter bem memorizado esses sons para poder fazer algum ritmo. Então, com a boca, a gente pode explorar também o uso da língua, E também as sílabas, os vocalizes. Sh, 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 s, s, s. Bum, bum. Então, alguns exemplos utilizando sons aqui da região da cabeça. Agora vamos descer um pouco mais, vamos ver o que é possível fazer de som com o peito. Então vamos descendo agora, Chegar aqui mais no corpo, na região do peito. E se a gente analisar essa região aqui, é a caixa torácica, a gente tem o pulmão, e o pulmão é um espaço meio oco, assim, em relação às outras partes do corpo. E quando tem essa coisa oca, a gente tem uma ressonância maior, E o som grave, ele se reproduz numa caixa acústica maior, então a tendência é que a gente tenha mais graves nessa região do corpo. Então, para a gente fazer o som grave, vamos ver como pode ser as melhores maneiras, Primeiro eu vou fazer com a mão aberta. Perceba um timbre que tem, quando a gente bate com a mão aberta. E agora com a mão fechada, simulando uma baqueta bem grande, Temos dois timbres, então, no grave. Agora vamos ver o que a gente tem de sonoridade explorando as mãos, explorando as palmas. Então, por exemplo, a gente tem, se fizer essa conchinha aqui, a gente tem esse som. Também a gente pode fazer uma coisa assim, meio estalada, que a gente diz, para sair outro som da mão. Conforme eu vou mudando a posição das mãos, eu vou tirando sons diferentes, Então, se eu bater aqui nessa parte, já tem outro som. E se eu bater apenas com dois dedos, tem outro som. Ou aqui, muda um pouquinho. E também se eu explorar o dorso da mão, essa parte, já vou ter outro som, Então agora eu vou fazer de novo todos esses sons com as palmas para a gente ter uma melhor distinção. Beleza. Agora, nessa parte abdominal, a gente vai também entender quais sons que são possíveis serem feitos. Percebam que eu estou usando uma camiseta,
Então, o timbre que vai sair tocando com uma camiseta é diferente de tocar na pele, né? Então, sempre você tem que observar também a textura dessa fonte sonora, né? O que tem de textura nessa fonte. Então, vamos ver agora com a mão aberta na barriga. Mão fechada. Um teste também que a gente pode fazer é esfregando, né? Certo? Então, são pequenos exemplos para você se estimular aí também a explorar mais coisas, né? Vamos descer agora então para as coxas e ver o que é possível ser feito. Então, vamos agora explorar os sons da perna, das pernas. Talvez no início você não perceba a diferença dos sons que existem aqui, né? São sons mais médios. Eles têm pequenas sutilezas, assim, né? Diferenças de altura. Mas você vai explorando e vai se acostumando, tá? Então vou mostrar alguns deles aqui. Então se a gente bate aqui nessa parte mais de cima da coxa, né? Vamos fazer aqui mais aqui embaixo. Vamos ver se tem diferença entre esses três sons, né? Porque a gente está querendo descobrir as sonoridades, né? Eu consigo perceber claramente, né, que tem três sons aqui. Então você vai refinando seu ouvido, tentando perceber essas sutilezas. Então agora aqui na região da panturrilha, né, eu tô sem calça, tô diretamente da pele. Então a gente vai ter um som mais estralado, né? Então já temos um som mais agudo. E com os pés a gente também consegue fazer som, né? Aqui nesse estúdio, o chão ele é duro, apesar de ser de madeira, ele é duro, então quando eu bato nele não tem uma ressonância, né? Ele tende a ser um pouco mais grave, mas não tem uma ressonância. Mas se você estiver no teatro, muitas vezes o palco ele é oco embaixo, né? Então essa coisa oca forma uma ressonância. Então você vai bater e vai ter um som grave, assim, bem preenchido, né? Então é um recurso sonoro bem interessante. Então é isso. Mapeamento dos sons. Agora que a gente já fez uma pesquisa geral desses sons, né, dessas possibilidades, a gente tem que selecionar, classificar um pouco e organizar esses sons da nossa memória, né? Então, por exemplo, a gente vai agora verificar quais sons que tem aqui na cabeça que são agudos, médios e graves, né? E vamos tentar memorizar isso para depois conseguir fazer alguns ritmos. Então, por exemplo, esses são todos sons agudos, né? Com grave a gente não consegue fazer uma coisa aqui com a boca, né? Só quem tem a técnica de beatbox que consegue fazer uma coisa bem eficiente, né? Mas quem faz beatbox faz uma coisa assim para fazer o grave, né? O bumbo da bateria. É um PF, né? Então isso aqui requer muita técnica, né? E não é o nosso caso de hoje de estudo. Mas você pode também usar as sílabas para fazer os sons, né? Então, para representar o som grave, você pode fazer o bum, bum, né? E se fizer lá no fundo da garganta, vai ser mais grave ainda, né? Que é a ressonância oral. Bum, bum, bum. Então, mapeamos um pouco dos sons agudos e agora do grave. A gente pode considerar também esse som aqui, se a gente fechar mais a boca, né? Considerar ele médio também, né? Certo? Já com as palmas, a gente vai ter os sons mais médios, né? Apesar de ter essa variação de sons mais graves, mais médios e agudos, esses sons ficam na região média. Então temos algumas variações da região média. Uma coisa que eu não mostrei ainda,
a esfregada da mão é um som interessante, né? Então aqui no pulmão a gente viu sons graves, né? Bater, sons graves. Aqui mais médios. Aqui também médios e médios graves. Aqui um pouco médio agudo, digamos. E as batidas mais graves. Mas vai depender da caixa acústica que tem no chão. Certo? Agora, com esse mapeamento, também a gente começa a treinar um pouco os ritmos, né? Não o ritmo completo, só umas batidas para a gente também começar a criar intimidade de fazer batida com esses sons, tá? E eu vou usar aqui um metrônomo no celular para ajudar, porque você vai treinar as diferentes notas, né? As notas de um tempo, as notas de meio tempo e até as notas de um quarto de tempo. Então vamos lá. Vou botar aqui o metrônomo com 80 batidas por minuto, contando 4 tempos. Então percebam que tem uma batida mais forte e é nessa batida que a gente entra. Então primeiro vou fazer um som com a boca, marcando só notas de um tempo. Agora eu vou variar a altura dela, fechando e abrindo a boca, para marcar, fazer uma diferença a mais, né? Ok, então um pequeno exemplo com notas de um tempo. Agora eu vou fazer notas de meio tempo, que eu vou tocar as notas que são do tempo e contratempo, certo? Agora vamos ver um exemplo de como fazer uma sequência de notas de um quarto de tempo, ou seja, a metade do meio tempo. Então vamos ver agora alguns exemplos utilizando essa parte aqui da caixa torácica. Primeiro eu vou fazer o grave no peito e depois vou fazer uns sons com as palmas para mostrar os médios. Marcação de um tempo no peito. Agora a marcação de meio tempo usando as duas mãos, esfregando. Agora eu vou esfregar as duas mãos fazendo notas de um quarto de tempo. Beleza. Ressonância vocal. Agora a gente vai entrar num assunto interessante também, porque o assunto anterior tratou um pouco mais de ritmos, né? E a gente vai tratar de ressonância para poder fazer alguns efeitos sonoros com a voz, certo? E para entender ressonância vocal, a gente precisa também saber o que é ressonância, né? Então vou dar alguns exemplos. A ressonância, ela é a vibração do som dentro de um espaço, né? Dentro de uma caixa acústica. Então, por exemplo, o violão, ele tem essa caixa acústica aqui, né? Para poder reproduzir o som das cordas. Se ele não tivesse essa caixa, o som não sairia. E um detalhe interessante é que quanto maior a caixa acústica, mais sons graves saem, né? São reproduzidos.
E outro exemplo de caixa acústica é a própria sala aqui do estúdio, né? Eu estou falando e a minha voz está tendo essa ressonância aqui nesse espaço, né? A sala de teatro também, cada lugar tem a sua ressonância de acordo com o material que é utilizado também, né? Ou madeira, ou azulejo, né? Cada tipo de material gera um reflexo diferente do som. Então agora vamos partir para as ressonâncias que a gente tem na voz, que é ressonância oral, média e ressonância nasal. Ressonância oral. Essa ressonância é o próprio bocejo. Né? Para a gente conseguir acessar essa ressonância, a gente vai fazer o exercício do bocejo. É o som que a gente tem lá atrás, né? Mas vamos entender um pouquinho a questão da nossa cabeça aqui, né? Aqui na parte da boca, né, do nariz e garganta, a gente tem espaços aqui dentro, né? E esses espaços é o que permite a gente ter essa ressonância, né? Então, a oral, a gente vai aproveitar toda essa cavidade da boca e mais lá do fundo. Então, vou demonstrar um pouquinho como é que a gente acessa essa ressonância oral. E você vai experimentar comigo aí fazendo o bocejo, tá? Então, relaxa e faz o bocejo e sente a sensação lá atrás. O que acontece? Percebe isso? Se você notar, vai abrir a garganta, assim, vai fazer uma coisa assim com a garganta, tá? E agora você vai fazer a mesma coisa e vai emitir um som, um A. Oh. Mais uma vez. Oh. Depois você vai criando facilidade de fazer esse som sem precisar do bocejo. Você vai mentalizar lá o som lá do fundo e vai começar a reproduzir esse som. Oh, oh. Agora um treino que a gente pode fazer para acessar bem todas as notas nessa região é fazer um glissando, que a gente chama glissando, é percorrer todas as notas sem interrupção, do grave ao agudo ou do agudo ao grave. Vou dar um exemplo, tá? De novo para tentar acessar melhor. De novo para tentar acessar melhor essa região do fundo. Vou tentar fazer melhor esse glissando, porque é importante que a gente não interrompa muito essas notas, né? Sai uma coisa bem parelha. Então, quanto mais treino a gente fizer, mais eu conseguir acessar com facilidade esse som oral. Então agora vamos treinar numa região mais grave, assim, com a letra O. Então, inspira, né, e depois faz o som. No momento que você acessa esse som, vai relaxando aqui o pescoço, tá? Tenta perceber para não forçar nada. É importante nunca forçar nada. No início vai acontecer isso, mas vai relaxando. Mais uma vez. Então, cada vez mais a gente vai criando essa facilidade. Ressonância nasal. A ressonância nasal, ela é oposta a esse som oral que está lá no fundo. Ela é bem aqui no nariz, né? Então, ela não é muito difícil de explorar. Eu vou mostrar para vocês agora já com a letra A. Então, você vai fechar tudo isso daqui lá atrás e vai concentrar o som aqui no nariz, né? Então, tem uma diferença. O som oral, ele é mais grave e esse é mais anasalado, mais médio ou agudo, né? E agora, por último, a ressonância intermediária, né?
que a gente é o som que eu estou falando agora aqui, é o som da nossa voz natural, né, que a gente projeta o céu da boca, né? É claro que às vezes tem pessoas, eu mesmo falo de um jeito muito nasal, às vezes estou falando agora assim nasal, para forçar e mostrar para vocês que às vezes eu também forço um pouco o nasal e a gente muda um pouco o timbre, né, falando nasal, mas se a gente voltar a voz um pouquinho mais para o céu da boca, como eu estou fazendo agora, fica uma voz mais equilibrada, mais bonita. E o som intermediário a gente não vai usar tanto para fazer efeito de ressonância, porque ele não gera muito efeito. Ele vai ser mais uma zona de transição entre a ressonância oral e ressonância nasal. Efeitos vocais com as ressonâncias. Agora que a gente já entendeu um pouquinho como fazer esses sons com cada ressonância, vamos ver o que é possível fazer de efeitos sonoros. Então a gente vai testar primeiro com a ressonância oral, usando essas letras, U-AL, U-A-L. E a gente vai pronunciar essas letras fechando e abrindo a boca, fazendo a ressonância oral. É assim. Se concentre para fazer isso bem devagar no início. Agora vamos fazer a mesma coisa, esse som uau, com a ressonância nasal. Uau, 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 uau. Agora vamos testar a transição dessa ressonância oral para nasal, tá? Então a gente vai passar pela ressonância intermediária, vai ser só um caminho para a gente transitar de uma para outra. Uau, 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 uau. Então esse é um exemplo de efeito sonoro que a gente consegue fazer usando as ressonâncias vocais. A gente pode ampliar também esse efeito, fazer outras variações, modulando mais esse som, né? Fazendo essa mudança da boca fechando e abrindo, fazendo mais rápida. Então vamos lá. Primeiro só oral. Agora nasal. Vamos fazer agora a transição dessas duas ressonâncias com essa modulação mais rápida? Então, pessoal, eu estou trazendo esse conhecimento, né, para o contexto do teatro. Então, você que é ator e atriz, você vai poder aplicar isso criativamente com os seus colegas, né? Cada um explorando um som. Então, você vai fazer essa pesquisa aí, um faz a ressonância oral, outro faz a ressonância nasal, um modula diferente, mais rápido, outro modula mais devagar, e vocês misturam esses sons aí, todo mundo junto, para ver qual é o resultado, é a massa sonora que faz, e ver se isso é possível aplicar em alguma cena, tá certo? Eu vou gravar aqui vários sons para vocês terem noção dessa possibilidade criativa de como é esses sons misturados. Ritmos com os sons do corpo. Então agora a gente vai começar a entender como organizar esses sons todos aqui para fazer um ritmo, tá?
Eu vou demonstrar agora para você fazer de forma individual, mas cada som que eu vou explorar aqui pode ser dividido num grupo, né? Então, uma parte do grupo faz o som grave, outro faz o agudo e outro faz o médio. Mas o que eu vou mostrar agora aqui pode ser feito por uma pessoa. Agora, então, a gente vai explorar todas essas sonoridades que fizemos, né, do corpo, para fazer ritmos. Mas antes eu quero falar um pouco sobre o beatbox, né? Que é uma técnica muito refinada de fazer sons com a boca, né? Que as pessoas se aprimoram em fazer sons com o lábio, com a ressonância. É uma técnica muito difícil, que não é o nosso caso aqui. Nós vamos fazer sons mais simples, né? Mas o que eu quero falar sobre eles é que os beatbox, eles simulam a bateria, né? Tanto uma bateria acústica como uma bateria eletrônica. E a base dessa bateria é o bumbo, que tem um som grave, a caixa, que tem um som médio, e o chimbal, que tem um som agudo. E, eventualmente, também tem um prato. Então, vamos lá. Agora eu vou demonstrar como fazer o ritmo da marcha. Eu vou usar um metrônomo aqui na velocidade 80 e vou demonstrar a aplicação de 3 sons na marcha, tá? Vou usar o som do peito, o som da palma e o som da boca. Agora eu vou mostrar como fazer o ritmo da valsa, que é um ritmo de 3 tempos. Eu vou usar como grave o som bum, bum, como médio o estalo dos dedos e como agudo o som tss, tss. Vamos lá. Vamos ver com o metrônomo em velocidade 100. Bum, tss, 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 bum, tss, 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 bum, tss, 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 bum. Agora mais um exemplo de ritmo com os sons do corpo, fazendo o grave com os pés, o médio aqui nas coxas e o som agudo com a sílaba chi. O som agudo ele vai fazer notas de 1/4 de tempo. Eu estou usando a velocidade 70 no metrônomo e primeiro a gente vai inserir os sons graves com a batida dos pés e depois os sons médios com as coxas. Então é isso, pessoal. Espero que esse conhecimento sobre as sonoridades do corpo e da voz tenham ajudado vocês a pensar mais criativamente o uso da sua musicalidade em cena, né? Tanto para efeito como para a realização de ritmos, né? Pensando em sonoplastia ou na sua performance individual. Até mais!